Gente, a Vax, o gás do ecossistema Avalanche, alcançou o alvo da nossa onda 3. Bateu na máxima 22.79. A nossa onda 3 estava justamente nesse patamar, que são esses topos aqui, esse e o centro gravitacional desse setor mais espesso. Aqui tava o alvo para a nossa onda 3. Agora é bem provável que ela dê um forme um pullbackzinho para depois explodir, vai vai corrigir uma onda 4 e depois explodir uma onda 5. Para buscar algo em torno de 30, é, que se confunde não só com esse topo aqui de agosto de 22, mas com essa congestão aqui que antecedeu esse crash que levou a VAX para o fundo de 19 de junho, onde ela bateu 13,71. Depois ela iria protagonizar um fundo mais profundo em 10,64 em um de janeiro, mas enfim. A recuperação está tá ostentando a mesma violência da corretiva. Agora é bem provável que a gente forme uma figura triangular para explodir em direção a 30. Na projeção, a nebulosidade ficou com as duas linhas agressivamente apontadas para cima. Ou seja, os compradores estão no total controle da Avax. Daqui a pouco eu volto com algo range e quem quiser sugerir... Vou fazer algo range, polkadot, kusama. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.